do ambiente por onde passam. Confira aí. Uma visita pra lá de especial. Essas lindezas são a Marche, a Coco e a Feijoada. Três ovelhas com uma única missão: fazer o bem. A nossa equipe de reportagem acompanhou a visita delas na Unirim. Os pacientes foram pegos de surpresa e no sorriso e no olhar, a alegria estampada. Já no quarto ano de tratamento, o seu Antônio não segurou as lágrimas. Um misto de emoção e felicidade tomou conta. Esse aqui é amigo, né? É um amigo nessa hora? É amigo, isso aí. Você fica emocionado porque traz uma alegria pro dia? É pra todo mundo, né? Edifica a pessoa, fica emocionado, sai da rotina. São horas e horas durante a semana que os pacientes fazem o tratamento de hemodiálise. O ambiente da clínica se torna praticamente uma segunda casa. E são visitas como essa que fazem o tempo passar mais rápido. E tudo isso de uma forma muito mais leve. Aqui é uma coisa assim, como é que fala? É traumatizante. Apesar que está 5 anos, é muito traumatizante. Todo dia é diferente. Quando parece uma coisa assim, novidade, puta, alegra o dia. O projeto com as ovelhas acontece todas as quintas-feiras. As três passam por clínicas e hospitais aqui da cidade, justamente para levar a melhor qualidade de vida para os pacientes. São 40 minutinhos, mas que mudam o dia. Até porque, fala sério, gente, é impossível não se apaixonar. Eu tô aqui com a Coco, tem a Marche, tem ali a Feijoada. É uma mais linda que a outra. A rotina deles é uma rotina extremamente desgastante. Estão aqui de 3 a 4 vezes por semana, um tratamento que dura 4 horas por dia. Eles ficam restritos ao leito. Existe toda uma sobrecarga, não só física, mas psicológica também, mental. Então, esses projetos que trazem leveza, né, que trazem sorriso, sensibilidade, terminam realmente gerando um impacto positivo. As ovelhas terapeutas foram selecionadas e treinadas para isso. Elas fazem parte do InspiraChip, um projeto da Unicesumar que fica sob os cuidados dos estudantes, para que eles possam entender melhor essa dinâmica entre as ovelhas e o homem. A gente viu que as ovelhas tinham uma aptidão, uma docilidade no comportamento e elas começaram a gostar de interagir com o homem, né? Então, porque elas tiveram um imprint com o homem desde o primeiro dia de vida, nós fizemos o aleitamento desses animais desde o comecinho e agora elas estão já praticamente adultas, né? E o contato com o homem é super positivo. Mas antes das ovelhas fazerem a alegria dos pacientes, elas passam por um banho especial para a higienização. Assim, a visita acontece de forma segura, tanto para os animais quanto para os pacientes. Depois, é só colocarem as roupas e os acessórios e aproveitarem a visita. Até porque também faz bem para as ovelhas. Ela vai estar ruminando, né? A gente brinca que está mascando o chicletinho. E isso é um sinal de conforto na ovelha. Em momento algum ela está tentando fugir, em momento algum ela está desconfortável, né? Ou se ela não está vocalizando também, são dois sinais característicos de um comportamento positivo. A verdade é que elas param todo mundo por onde passam. Não tem quem não queira uma foto ou um carinho delas. Isso renova o ambiente, o ar fica outro, os pacientes gostam. Para eles isso é diferente, traz uma leveza para eles, uma alegria. Eles conseguem esquecer um pouquinho o dia a dia aqui, que é tão complicado, né? E eles ficam felizes. Isso pra gente é uma delícia. A terapia assistida por animais já é muito realizada com cavalos e cães. Mas as ovelhas são novidade. Esse contato traz diversos benefícios. E o principal, transforma a dor em amor. Gente, olha, eu confesso que ovelhas que visitam hospitais é algo novo, hein? Com certeza. O que você achou desse exemplo aí lá de Curitiba? Muito interessante, né? Como a gente falou no começo da matéria, a gente estava acostumado aí ver os cães e tal. Agora, ovelhas é a primeira vez, mas muito interessante.